Fala pessoal, tudo bom com vocês? Espero que sim, comigo está tudo bom. Sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Rancho Catavento. E aí nesse vídeo, já no clima de São João, mostrar a vocês a gente buscando aqui a fogueira. E aí buscando uma ferramenta diferente, é num Troy. Para quem não conhece aí, vou já mostrar a vocês, virar a câmera para vocês poderem acompanhar a gente buscando a fogueira de São João e levando lá para casa, pro terreiro. E mais tarde tem São João, tem fogueira. No caso hoje é dia 23. Bora pro vídeo, vai ser bom demais ter vocês por aqui. Já vai se inscrevendo aí, deixando aquele gostei, seu like. Se inscreve aqui para deixar aquela força e ajudar a gente a crescer cada vez mais. E aí ó, pra quem não conhece o Troy que nós chamamos, é isso aí ó. É um carro movido a um motor de moto. O amigo Francineta aí daqui do Barro do Meio. E aí vamos juntar a lenha. A lenha não, é os pau de fogueira. Olha o Vitor aí. E aí é de agaroba, fogueira esse ano. Papai tirou uma gaia desse pé ali. Caiu, ainda quebrou uns arames aqui, mas deu certo. E o Troy é isso aí, ó. O motor tá vindo ali, ó. E aí quando tiver voltando lá pra casa, continua o vídeo. Hoje tá librinando aí, tá fazendo frio. Faz frio, esquenta o sol. Até a blusa porque tava librinando, já tá esquentando o sol. E aí ó, a fogueira de São João vai aí. Ó, botou lá embaixo, ó. E esses Troys são fabricados aqui mesmo na região. O pessoal aqui tem aqui na Curitiba e lá no Riachinho também o pessoal fabrica eles. Aqui foi um poço que a gente cavou. Deu seco ele. Ele tem água, mas é só um chorinho de água. E aí vamos deixar lá no terreiro. Me dá uma ideia aí. Vou passando aqui e lembrei o que é que dá pra fazer com uma tábua dessa. Isso aqui é um, papai chama de amo, de um pé de agaroba. Era lá do Caldeirão, um pezão de agaroba grosso. Diz aí o que é que dá pra fazer com uma tabona dessa. Deixa aí nos comentários aqui a sugestão. Nós trouxe pra cá imaginando de fazer uma mesazinha, assim, uma mesa, né? Mas ela é estreita. E aí um banco também fica largo demais, aí ficou sem uso aí. Tá sem uso na verdade. E aí nós começou a ornamentar ontem aqui, ó, botou as bandeirolas. Paiazinho de coco. Estamos terminando ali. Fogueira é aqui mais uma vez, mais um ano. Fogueira de São João. Nós tínhamos botado mais uns balões ali de papel, mas de noite librinou e ventou. Os papéis chegou, terminou a noite lá no montura colar e ficou só os ganchos de ferro aqui. Rasgou. Forte abraço aí para o pessoal que chegou através do último vídeo que eu postei. Dos rebanhos aí que tá lá no Clipe Filha, Aborregada. Forte abraço a todos. Muito obrigado por estar chegando aí. Sejam todos muito bem-vindos. E devagarzinho a gente vai pelejando e vai dando certo, né? E aí o vídeo continua quando a fogueira estiver pronta aqui. Não. Deixa a cova aqui. Tá, galera. Oi, gente. Vai mesmo aí, ó.
Valeu, Vitor. E aí agora quem é dirigindo é Vitor aí, é inscrito no canal. E aí papai tá terminando, tava ajudando ele. Não tem ninguém pra gravar, tá terminando de arrumar. Eu vim gravar aqui. E aí vai ficar assim a fogueira. Falta ser feito os palcos. Quem sabe mais tarde eu faço outro vídeo mostrando de noite aí. Vai ser só nós de casa mesmo esse ano. Nós, talvez o sogro de meu irmão e o Franciele, que é amigo da gente. E agora também é compadre de papai e mamãe. Vai vir pra cá. Tá com 2 anos, né? Que o Franciele mais da Amanda vem pra cá. E aí vai ser só nós de casa. Por enquanto o vídeo é isso. Até o próximo vídeo.